Não saia antes de concluir esta oração, porque cada palavra será um clamor ao céu, e cada instante será um passo de fé em direção à proteção de Deus. Se você acredita no poder do Arcanjo Miguel, já escreva agora nos comentários: Arcanjo Miguel, combate por mim. Esse simples ato de fé é uma forma de declarar que você confia na vitória de Deus sobre todo o mal. Aproveite este momento e deixe o seu pedido de oração nos comentários. Eu estarei rezando por você e por todas as intenções do seu coração. Se esta é a primeira vez aqui no canal, inscreva-se agora e ative o sino das notificações. Todos os dias publicamos orações, momentos de fé para fortalecer a sua caminhada com Deus. Também peço que deixe o seu gostei no vídeo. Esse simples gesto faz com que esta oração alcance muitas outras pessoas que precisam de esperança, proteção e um verdadeiro milagre. E se para você aparecer o botão Hype localizado nos comentários, toque nele para apoiar este canal e ajudar esta oração a alcançar ainda mais corações. Compartilhe este vídeo com seus familiares, amigos e com todos aqueles que precisam da poderosa proteção do Arcanjo Miguel. Agora, desligue-se das preocupações, respire fundo, abra o seu coração, entregue ao Senhor todas as suas batalhas, todos os seus medos e todas as suas aflições. Creia, o Deus que envia o Arcanjo Miguel para combater as forças do mal, continua enviando o seu auxílio a todos aqueles que o invocam com fé. E juntos, com humildade, confiança e esperança, iniciemos esta poderosa oração, pedindo que o Arcanjo Miguel nos cubra com o seu escudo de luz, nos defenda em todas as batalhas e faça desaparecer todo o mal que tenta se levantar contra nós. Reze com fé, porque Deus está ouvindo a sua oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amado Arcanjo Miguel, príncipe da milícia celeste, guerreiro fiel do Deus Altíssimo, neste momento nos colocamos diante da tua poderosa proteção, com o coração cheio de esperança, com a alma sedenta da paz que vem do céu e com a certeza de que nenhuma batalha é grande demais quando caminhamos ao teu lado. Arcanjo Miguel, entra agora em nossa vida, em nossa casa e em cada lugar por onde nossos passos passarem. Estende sobre nós o teu escudo de luz, a tua espada da justiça e o teu manto de proteção. Que toda sombra recue, que toda armadilha seja desfeita, que toda força do mal perca o seu poder diante da autoridade que Deus te concedeu. Arcanjo Miguel, tu conheces as lágrimas que escondemos, as lutas que ninguém vê, as noites em que choramos em silêncio, as preocupações que tiram o nosso sono e os medos que tentam enfraquecer a nossa fé. Por isso, não permitas que o desânimo encontre morada em nosso coração. Levanta-nos quando estivermos caídos, fortalece-nos quando estivermos cansados, ilumina-nos quando não soubermos qual caminho seguir. Nos conduza sempre para mais perto da presença de Deus. Arcanjo Miguel, com a tua espada de fogo celestial, corta agora toda corrente invisível que esteja prendendo a nossa vida. Desfaz toda inveja, quebra toda maldição, anula toda palavra negativa, destrói toda obra das trevas,
dissipa toda perseguição espiritual, afasta toda mentira, expulsa toda confusão, afugenta toda tristeza profunda, que nenhuma força contrária permaneça em nossa vida, que todo plano preparado contra nós caia por terra, que toda cilada seja descoberta, que toda porta aberta para o mal seja fechada pelo poder de Deus, que toda seta lançada contra nós retorne sem força, sem efeito e sem capacidade de causar qualquer dano. Arcanjo Miguel, entra também em nossa casa, passa por cada porta, por cada janela, por cada quarto, passa pela sala, pela cozinha, pelo nosso local de trabalho, passa pelo lugar onde estudamos, por todos os ambientes que frequentamos. Purifica tudo com a luz do céu, que desapareça toda influência maligna, que toda discórdia dê lugar à paz, que toda angústia seja substituída pela esperança, que toda inquietação seja vencida pela confiança em Deus. Guarda cada membro da nossa família, protege os nossos filhos, nossos pais, nossos avós, ampara aqueles que vivem sozinhos, visita quem está enfermo, consola quem perdeu a esperança, abraça quem chora escondido, renova aquele que pensa em desistir. Que ninguém da nossa família se afaste da presença de Deus. Que todos experimentem a misericórdia, o perdão e o amor infinito. Arcanjo Miguel, se existem pessoas desejando o nosso mal, não permitas que o ódio prevaleça. Transforma toda perseguição em testemunho de vitória. Transforma toda injustiça em oportunidade de crescimento. Transforma toda lágrima em motivo de alegria. Transforma todo sofrimento em um caminho de santidade. Ensina-nos a responder ao mal com o bem. Ensina-nos a vencer e sem guardar rancor. Ensina-nos a confiar, mesmo quando tudo parecer impossível. Ensina-nos a esperar o tempo perfeito de Deus. Arcanjo Miguel, quando a tentação bater à nossa porta, fica ao nosso lado. Quando a dúvida tentar dominar a nossa mente, fortalece a nossa fé. Quando o medo tentar nos paralisar, enche-nos de coragem. Quando o inimigo tentar semear divisão, planta em nós o amor. Quando as dificuldades parecerem maiores do que as nossas forças, recorda-nos que Deus jamais abandona aqueles que colocam nele toda a sua confiança. Hoje entregamos diante de Ti todas as nossas preocupações. Entregamos os nossos sonhos, os nossos projetos, as nossas dores, as nossas dificuldades financeiras, as nossas enfermidades. Entregamos as portas que ainda não se abriram, as causas impossíveis, aquilo que apenas Deus pode resolver. Leva tudo isso, Arcanjo Miguel, ao trono do Altíssimo. Intercede por nós, combate por nós, protege-nos sem cessar. Arcanjo Miguel, declara diante de Deus que pertencemos ao Senhor, que o nosso coração seja morada do Espírito Santo, que os nossos pensamentos sejam iluminados,
que as nossas palavras levem vida, que as nossas atitudes revelem a presença de Cristo, que nunca nos falte a humildade para reconhecer que toda vitória vem das mãos de Deus. Hoje rejeitamos todo medo, rejeitamos toda mentira, rejeitamos toda desesperança, rejeitamos toda influência do maligno e escolhemos caminhar na luz, escolhemos permanecer na verdade, escolhemos viver na paz, escolhemos confiar no Senhor em todos os momentos da nossa vida. Arcanjo Miguel, permanece à nossa frente abrindo os caminhos. Permanece atrás de nós fechando toda a porta para o mal. Permanece ao nosso lado fortalecendo a nossa caminhada. Permanece acima de nós derramando as bênçãos do céu. Permanece ao nosso redor como uma muralha de fogo que nenhuma força das trevas jamais poderá atravessar. E quando chegar o dia em que a batalha terminar, leva-nos com segurança para junto de Deus, onde não haverá mais lágrimas, nem dor, nem medo, nem sofrimento, mas somente a alegria eterna da presença do Pai. Com toda a confiança erguemos a nossa voz e proclamamos: nenhum mal vencerá aqueles que pertencem a Deus. Nenhuma escuridão apagará a luz de Deus em nossa vida. Nenhuma batalha será maior do que o poder do Altíssimo. Sob a proteção do Arcanjo Miguel, seguimos firmes, fortes, cheios de fé, porque sabemos que Deus luta por nós, nos sustenta, nos fortalece e jamais nos abandona. Arcanjo Miguel, combate por nós hoje, amanhã e por todos os dias da nossa vida. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Amado Arcanjo Miguel, príncipe da milícia celeste, guerreiro fiel do Deus Altíssimo, neste momento nos colocamos diante da tua poderosa proteção, com o coração cheio de esperança, com a alma sedenta da paz que vem do céu e com a certeza de que nenhuma batalha é grande demais quando caminhamos ao teu lado. Arcanjo Miguel, entra agora em nossa vida, em nossa casa e em cada lugar por onde nossos passos passarem. Estende sobre nós o teu escudo de luz, a tua espada da justiça e o teu manto de proteção. Que toda sombra recue, que toda armadilha seja desfeita, que toda força do mal perca o seu poder diante da autoridade que Deus te concedeu. Arcanjo Miguel, tu conheces as lágrimas que escondemos, as lutas que ninguém vê, as noites em que choramos em silêncio, as preocupações que tiram o nosso sono e os medos que tentam enfraquecer a nossa fé. Por isso, não permitas que o desânimo encontre morada em nosso coração. Levanta-nos quando estivermos caídos, fortalece-nos quando estivermos cansados, ilumina-nos quando não soubermos qual caminho seguir. Nos conduza sempre para mais perto da presença de Deus.
Arcanjo Miguel, com a tua espada de fogo celestial, corta agora toda corrente invisível que esteja prendendo a nossa vida. Desfaz toda inveja, quebra toda maldição, anula toda palavra negativa, destrói toda obra das trevas, dissipa toda perseguição espiritual, afasta toda mentira, expulsa toda confusão, afugenta toda tristeza profunda, que nenhuma força contrária permaneça em nossa vida, que todo plano preparado contra nós caia por terra, que toda cilada seja descoberta, que toda porta aberta para o mal seja fechada pelo poder de Deus, que toda seta lançada contra nós retorne sem força, sem efeito e sem capacidade de causar qualquer dano. Arcanjo Miguel, entra também em nossa casa, passa por cada porta, por cada janela, por cada quarto, passa pela sala, pela cozinha, pelo nosso local de trabalho, passa pelo lugar onde estudamos, por todos os ambientes que frequentamos. Purifica tudo com a luz do céu, que desapareça toda influência maligna, que toda discórdia dê lugar à paz, que toda angústia seja substituída pela esperança, que toda inquietação seja vencida pela confiança em Deus. Guarda cada membro da nossa família, protege os nossos filhos, nossos pais, nossos avós, ampara aqueles que vivem sozinhos, visita quem está enfermo, consola quem perdeu a esperança, abraça quem chora escondido, renova aquele que pensa em desistir. Que ninguém da nossa família se afaste da presença de Deus. Que todos experimentem a misericórdia, o perdão e o amor infinito. Arcanjo Miguel, se existem pessoas desejando o nosso mal, não permitas que o ódio prevaleça. Transforma toda perseguição em testemunho de vitória. Transforma toda injustiça em oportunidade de crescimento. Transforma toda lágrima em motivo de alegria. Transforma todo sofrimento em um caminho de santidade. Ensina-nos a responder ao mal com o bem. Ensina-nos a vencer e sem guardar rancor. Ensina-nos a confiar, mesmo quando tudo parecer impossível. Ensina-nos a esperar o tempo perfeito de Deus. Arcanjo Miguel, quando a tentação bater à nossa porta, fica ao nosso lado. Quando a dúvida tentar dominar a nossa mente, fortalece a nossa fé. Quando o medo tentar nos paralisar, enche-nos de coragem. Quando o inimigo tentar semear divisão, planta em nós o amor. Quando as dificuldades parecerem maiores do que as nossas forças, recorda-nos que Deus jamais abandona aqueles que colocam nele toda a sua confiança. Hoje entregamos diante de Ti todas as nossas preocupações. Entregamos os nossos sonhos, os nossos projetos, as nossas dores, as nossas dificuldades financeiras, as nossas enfermidades. Entregamos as portas que ainda não se abriram, as causas impossíveis, aquilo que apenas Deus pode resolver. Leva tudo isso, Arcanjo Miguel, ao trono do Altíssimo. Intercede por nós, combate por nós, protege-nos sem cessar.
Arcanjo Miguel, declara diante de Deus que pertencemos ao Senhor, que o nosso coração seja morada do Espírito Santo, que os nossos pensamentos sejam iluminados, que as nossas palavras levem vida, que as nossas atitudes revelem a presença de Cristo, que nunca nos falte a humildade para reconhecer que toda vitória vem das mãos de Deus. Hoje rejeitamos todo medo, rejeitamos toda mentira, rejeitamos toda desesperança, rejeitamos toda influência do maligno e escolhemos caminhar na luz, escolhemos permanecer na verdade, escolhemos viver na paz, escolhemos confiar no Senhor em todos os momentos da nossa vida. Arcanjo Miguel, permanece à nossa frente abrindo os caminhos, permanece atrás de nós fechando toda a porta para o mal, permanece ao nosso lado fortalecendo a nossa caminhada, permanece acima de nós derramando as bênçãos do céu, permanece ao nosso redor como uma muralha de fogo que nenhuma força das trevas jamais poderá atravessar. E quando chegar o dia em que a batalha terminar, leva-nos com segurança para junto de Deus, onde não haverá mais lágrimas, nem dor, nem medo, nem sofrimento, mas somente a alegria eterna da presença do Pai. Com toda a confiança erguemos a nossa voz e proclamamos: nenhum mal vencerá aqueles que pertencem a Deus. Nenhuma escuridão apagará a luz de Deus em nossa vida. Nenhuma batalha será maior do que o poder do Altíssimo. Sob a proteção do Arcanjo Miguel, seguimos firmes, fortes, cheios de fé, porque sabemos que Deus luta por nós, nos sustenta, nos fortalece e jamais nos abandona. Arcanjo Miguel, combate por nós hoje, amanhã e por todos os dias da nossa vida. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Amado Arcanjo Miguel, príncipe da milícia celeste, guerreiro fiel do Deus Altíssimo, neste momento nos colocamos diante da tua poderosa proteção, com o coração cheio de esperança, com a alma sedenta da paz que vem do céu e com a certeza de que nenhuma batalha é grande demais quando caminhamos ao teu lado. Arcanjo Miguel, entra agora em nossa vida, em nossa casa e em cada lugar por onde nossos passos passarem. Estende sobre nós o teu escudo de luz, a tua espada da justiça e o teu manto de proteção. Que toda sombra recue, que toda armadilha seja desfeita, que toda força do mal perca o seu poder diante da autoridade que Deus te concedeu. Arcanjo Miguel, tu conheces as lágrimas que escondemos, as lutas que ninguém vê, as noites em que choramos em silêncio, as preocupações que tiram o nosso sono e os medos que tentam enfraquecer a nossa fé. Por isso, não permitas que o desânimo encontre morada em nosso coração.
Levanta-nos quando estivermos caídos, fortalece-nos quando estivermos cansados, ilumina-nos quando não soubermos qual caminho seguir. Nos conduza sempre para mais perto da presença de Deus. Arcanjo Miguel, com a tua espada de fogo celestial, corta agora toda corrente invisível que esteja prendendo a nossa vida. Desfaz toda inveja, quebra toda maldição, anula toda palavra negativa, destrói toda obra das trevas, dissipa toda perseguição espiritual, afasta toda mentira, expulsa toda confusão, afugenta toda tristeza profunda, que nenhuma força contrária permaneça em nossa vida, que todo plano preparado contra nós caia por terra, que toda cilada seja descoberta, que toda porta aberta para o mal seja fechada pelo poder de Deus, que toda seta lançada contra nós retorne sem força, sem efeito e sem capacidade de causar qualquer dano. Arcanjo Miguel, entra também em nossa casa, passa por cada porta, por cada janela, por cada quarto, passa pela sala, pela cozinha, pelo nosso local de trabalho, passa pelo lugar onde estudamos, por todos os ambientes que frequentamos. Purifica tudo com a luz do céu, que desapareça toda influência maligna, que toda discórdia dê lugar à paz, que toda angústia seja substituída pela esperança, que toda inquietação seja vencida pela confiança em Deus. Guarda cada membro da nossa família, protege os nossos filhos, nossos pais, nossos avós, ampara aqueles que vivem sozinhos, visita quem está enfermo, consola quem perdeu a esperança, abraça quem chora escondido, renova aquele que pensa em desistir. Que ninguém da nossa família se afaste da presença de Deus. Que todos experimentem a misericórdia, o perdão e o amor infinito. Arcanjo Miguel, se existem pessoas desejando o nosso mal, não permitas que o ódio prevaleça. Transforma toda perseguição em testemunho de vitória. Transforma toda injustiça em oportunidade de crescimento. Transforma toda lágrima em motivo de alegria. Transforma todo sofrimento em um caminho de santidade. Ensina-nos a responder ao mal com o bem. Ensina-nos a vencer e sem guardar rancor. Ensina-nos a confiar, mesmo quando tudo parecer impossível. Ensina-nos a esperar o tempo perfeito de Deus. Arcanjo Miguel, quando a tentação bater à nossa porta, fica ao nosso lado. Quando a dúvida tentar dominar a nossa mente, fortalece a nossa fé. Quando o medo tentar nos paralisar, enche-nos de coragem. Quando o inimigo tentar semear divisão, planta em nós o amor. Quando as dificuldades parecerem maiores do que as nossas forças, recorda-nos que Deus jamais abandona aqueles que colocam nele toda a sua confiança. Hoje entregamos diante de Ti todas as nossas preocupações. Entregamos os nossos sonhos, os nossos projetos, as nossas dores, as nossas dificuldades financeiras, as nossas enfermidades. Entregamos as portas que ainda não se abriram, as causas impossíveis, aquilo que apenas Deus pode resolver.
Leva tudo isso, Arcanjo Miguel, ao trono do Altíssimo. Intercede por nós, combate por nós, protege-nos sem cessar. Arcanjo Miguel, declara diante de Deus que pertencemos ao Senhor, que o nosso coração seja morada do Espírito Santo, que os nossos pensamentos sejam iluminados, que as nossas palavras levem vida, que as nossas atitudes revelem a presença de Cristo, que nunca nos falte a humildade para reconhecer que toda vitória vem das mãos de Deus. Hoje rejeitamos todo medo, rejeitamos toda mentira, rejeitamos toda desesperança, rejeitamos toda influência do maligno e escolhemos caminhar na luz, escolhemos permanecer na verdade, escolhemos viver na paz, escolhemos confiar no Senhor em todos os momentos da nossa vida. Arcanjo Miguel, permanece à nossa frente abrindo os caminhos. Permanece atrás de nós fechando toda a porta para o mal. Permanece ao nosso lado fortalecendo a nossa caminhada. Permanece acima de nós derramando as bênçãos do céu. Permanece ao nosso redor como uma muralha de fogo que nenhuma força das trevas jamais poderá atravessar. E quando chegar o dia em que a batalha terminar, leva-nos com segurança para junto de Deus, onde não haverá mais lágrimas, nem dor, nem medo, nem sofrimento, mas somente a alegria eterna da presença do Pai. Com toda a confiança erguemos a nossa voz e proclamamos: nenhum mal vencerá aqueles que pertencem a Deus. Nenhuma escuridão apagará a luz de Deus em nossa vida. Nenhuma batalha será maior do que o poder do Altíssimo. Sob a proteção do Arcanjo Miguel, seguimos firmes, fortes, cheios de fé, porque sabemos que Deus luta por nós, nos sustenta, nos fortalece e jamais nos abandona. Arcanjo Miguel, combate por nós hoje, amanhã e por todos os dias da nossa vida. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Amado Arcanjo Miguel, príncipe da milícia celeste, guerreiro fiel do Deus Altíssimo, neste momento nos colocamos diante da tua poderosa proteção, com o coração cheio de esperança, com a alma sedenta da paz que vem do céu e com a certeza de que nenhuma batalha é grande demais quando caminhamos ao teu lado. Arcanjo Miguel, entra agora em nossa vida, em nossa casa e em cada lugar por onde nossos passos passarem. Estende sobre nós o teu escudo de luz, a tua espada da justiça e o teu manto de proteção. Que toda sombra recue, que toda armadilha seja desfeita, que toda força do mal perca o seu poder diante da autoridade que Deus te concedeu. Arcanjo Miguel,
Tu conheces as lágrimas que escondemos, as lutas que ninguém vê, as noites em que choramos em silêncio, as preocupações que tiram o nosso sono e os medos que tentam enfraquecer a nossa fé. Por isso, não permitas que o desânimo encontre morada em nosso coração. Levanta-nos quando estivermos caídos, fortalece-nos quando estivermos cansados, ilumina-nos quando não soubermos qual caminho seguir. Nos conduza sempre para mais perto da presença de Deus. Arcanjo Miguel, com a tua espada de fogo celestial, corta agora toda corrente invisível que esteja prendendo a nossa vida. Desfaz toda inveja, quebra toda maldição, anula toda palavra negativa, destrói toda obra das trevas, dissipa toda perseguição espiritual, afasta toda mentira, expulsa toda confusão, afugenta toda tristeza profunda, que nenhuma força contrária permaneça em nossa vida, que todo plano preparado contra nós caia por terra, que toda cilada seja descoberta, que toda porta aberta para o mal seja fechada pelo poder de Deus, que toda seta lançada contra nós retorne sem força, sem efeito e sem capacidade de causar qualquer dano. Arcanjo Miguel, entra também em nossa casa, passa por cada porta, por cada janela, por cada quarto, passa pela sala, pela cozinha, pelo nosso local de trabalho, passa pelo lugar onde estudamos, por todos os ambientes que frequentamos. Purifica tudo com a luz do céu, que desapareça toda influência maligna, que toda discórdia dê lugar à paz, que toda angústia seja substituída pela esperança, que toda inquietação seja vencida pela confiança em Deus. Guarda cada membro da nossa família, protege os nossos filhos, nossos pais, nossos avós, ampara aqueles que vivem sozinhos, visita quem está enfermo, consola quem perdeu a esperança, abraça quem chora escondido, renova aquele que pensa em desistir. Que ninguém da nossa família se afaste da presença de Deus. Que todos experimentem a misericórdia, o perdão e o amor infinito. Arcanjo Miguel, se existem pessoas desejando o nosso mal, não permitas que o ódio prevaleça. Transforma toda perseguição em testemunho de vitória. Transforma toda injustiça em oportunidade de crescimento. Transforma toda lágrima em motivo de alegria. Transforma todo sofrimento em um caminho de santidade. Ensina-nos a responder ao mal com o bem. Ensina-nos a vencer e sem guardar rancor. Ensina-nos a confiar, mesmo quando tudo parecer impossível. Ensina-nos a esperar o tempo perfeito de Deus. Arcanjo Miguel, quando a tentação bater à nossa porta, fica ao nosso lado. Quando a dúvida tentar dominar a nossa mente, fortalece a nossa fé. Quando o medo tentar nos paralisar, enche-nos de coragem. Quando o inimigo tentar semear divisão, planta em nós o amor. Quando as dificuldades parecerem maiores do que as nossas forças, recorda-nos que Deus jamais abandona aqueles que colocam nele toda a sua confiança. Hoje entregamos diante de Ti todas as nossas preocupações.
Entregamos os nossos sonhos, os nossos projetos, as nossas dores, as nossas dificuldades financeiras, as nossas enfermidades. Entregamos as portas que ainda não se abriram, as causas impossíveis, aquilo que apenas Deus pode resolver. Leva tudo isso, Arcanjo Miguel, ao trono do Altíssimo. Intercede por nós, combate por nós, protege-nos sem cessar. Arcanjo Miguel, declara diante de Deus que pertencemos ao Senhor, que o nosso coração seja morada do Espírito Santo, que os nossos pensamentos sejam iluminados, que as nossas palavras levem vida, que as nossas atitudes revelem a presença de Cristo, que nunca nos falte a humildade para reconhecer que toda vitória vem das mãos de Deus. Hoje rejeitamos todo medo, rejeitamos toda mentira, rejeitamos toda desesperança, rejeitamos toda influência do maligno e escolhemos caminhar na luz. Escolhemos permanecer na verdade, escolhemos viver na paz, escolhemos confiar no Senhor em todos os momentos da nossa vida. Arcanjo Miguel, permanece à nossa frente abrindo os caminhos. Permanece atrás de nós, fechando toda a porta para o mal. Permanece ao nosso lado, fortalecendo a nossa caminhada. Permanece acima de nós, derramando as bênçãos do céu. Permanece ao nosso redor, como uma muralha de fogo, que nenhuma força das trevas jamais poderá atravessar. E quando chegar o dia em que a batalha terminar, leva-nos com segurança para junto de Deus, onde não haverá mais lágrimas, nem dor, nem medo, nem sofrimento, mas somente a alegria eterna da presença do Pai. Com toda a confiança erguemos a nossa voz e proclamamos: nenhum mal vencerá aqueles que pertencem a Deus. Nenhuma escuridão apagará a luz de Deus em nossa vida. Nenhuma batalha será maior do que o poder do Altíssimo. Sob a proteção do Arcanjo Miguel, seguimos firmes, fortes, cheios de fé, porque sabemos que Deus luta por nós, nos sustenta, nos fortalece e jamais nos abandona. Arcanjo Miguel, combate por nós hoje, amanhã e por todos os dias da nossa vida. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Amado Arcanjo Miguel, príncipe da milícia celeste, guerreiro fiel do Deus Altíssimo, neste momento nos colocamos diante da tua poderosa proteção, com o coração cheio de esperança, com a alma sedenta da paz que vem do céu e com a certeza de que nenhuma batalha é grande demais quando caminhamos ao teu lado. Arcanjo Miguel, entra agora em nossa vida, em nossa casa e em cada lugar por onde nossos passos passarem. Estende sobre nós o teu escudo de luz, a tua espada da justiça e o teu manto de proteção.
que toda sombra recue, que toda armadilha seja desfeita, que toda força do mal perca o seu poder diante da autoridade que Deus te concedeu. Arcanjo Miguel, tu conheces as lágrimas que escondemos, as lutas que ninguém vê, as noites em que choramos em silêncio, as preocupações que tiram o nosso sono e os medos que tentam enfraquecer a nossa fé. Por isso, não permitas que o desânimo encontre morada em nosso coração. Levanta-nos quando estivermos caídos, fortalece-nos quando estivermos cansados, ilumina-nos quando não soubermos qual caminho seguir. Nos conduza sempre para mais perto da presença de Deus. Arcanjo Miguel, com a tua espada de fogo celestial, corta agora toda corrente invisível que esteja prendendo a nossa vida. Desfaz toda inveja, quebra toda maldição, anula toda palavra negativa, destrói toda obra das trevas, dissipa toda perseguição espiritual, afasta toda mentira, expulsa toda confusão, afugenta toda tristeza profunda, que nenhuma força contrária permaneça em nossa vida, que todo plano preparado contra nós caia por terra, que toda cilada seja descoberta, que toda porta aberta para o mal seja fechada pelo poder de Deus, que toda seta lançada contra nós retorne sem força, sem efeito e sem capacidade de causar qualquer dano. Arcanjo Miguel, entra também em nossa casa, passa por cada porta, por cada janela, por cada quarto, passa pela sala, pela cozinha, pelo nosso local de trabalho, passa pelo lugar onde estudamos, por todos os ambientes que frequentamos. Purifica tudo com a luz do céu, que desapareça toda influência maligna, que toda discórdia dê lugar à paz, que toda angústia seja substituída pela esperança, que toda inquietação seja vencida pela confiança em Deus. Guarda cada membro da nossa família, protege os nossos filhos, nossos pais, nossos avós, ampara aqueles que vivem sozinhos, visita quem está enfermo, consola quem perdeu a esperança, abraça quem chora escondido, renova aquele que pensa em desistir. Que ninguém da nossa família se afaste da presença de Deus. Que todos experimentem a misericórdia, o perdão e o amor infinito. Arcanjo Miguel, se existem pessoas desejando o nosso mal, não permitas que o ódio prevaleça. Transforma toda perseguição em testemunho de vitória. Transforma toda injustiça em oportunidade de crescimento. Transforma toda lágrima em motivo de alegria. Transforma todo sofrimento em um caminho de santidade. Ensina-nos a responder ao mal com o bem. Ensina-nos a vencer e sem guardar rancor. Ensina-nos a confiar, mesmo quando tudo parecer impossível. Ensina-nos a esperar o tempo perfeito de Deus. Arcanjo Miguel, quando a tentação bater à nossa porta, fica ao nosso lado. Quando a dúvida tentar dominar a nossa mente, fortalece a nossa fé. Quando o medo tentar nos paralisar, enche-nos de coragem. Quando o inimigo tentar semear divisão, planta em nós o amor. Quando as dificuldades parecerem maiores do que as nossas forças,
recorda-nos que Deus jamais abandona aqueles que colocam nele toda a sua confiança. Hoje entregamos diante de Ti todas as nossas preocupações. Entregamos os nossos sonhos, os nossos projetos, as nossas dores, as nossas dificuldades financeiras, as nossas enfermidades. Entregamos as portas que ainda não se abriram, as causas impossíveis, aquilo que apenas Deus pode resolver. Leva tudo isso, Arcanjo Miguel, ao trono do Altíssimo. Intercede por nós, combate por nós, protege-nos sem cessar. Arcanjo Miguel, declara diante de Deus que pertencemos ao Senhor, que o nosso coração seja morada do Espírito Santo, que os nossos pensamentos sejam iluminados, que as nossas palavras levem vida, que as nossas atitudes revelem a presença de Cristo, que nunca nos falte a humildade para reconhecer que toda vitória vem das mãos de Deus. Hoje rejeitamos todo medo, rejeitamos toda mentira, rejeitamos toda desesperança, rejeitamos toda influência do maligno e escolhemos caminhar na luz, escolhemos permanecer na verdade, escolhemos viver na paz, escolhemos confiar no Senhor em todos os momentos da nossa vida. Arcanjo Miguel, permanece à nossa frente abrindo os caminhos. Permanece atrás de nós fechando toda a porta para o mal. Permanece ao nosso lado fortalecendo a nossa caminhada. Permanece acima de nós derramando as bênçãos do céu. Permanece ao nosso redor como uma muralha de fogo que nenhuma força das trevas jamais poderá atravessar. E quando chegar o dia em que a batalha terminar, leva-nos com segurança para junto de Deus, onde não haverá mais lágrimas, nem dor, nem medo, nem sofrimento, mas somente a alegria eterna da presença do Pai. Com toda a confiança erguemos a nossa voz e proclamamos: nenhum mal vencerá aqueles que pertencem a Deus. Nenhuma escuridão apagará a luz de Deus em nossa vida. Nenhuma batalha será maior do que o poder do Altíssimo. Sob a proteção do Arcanjo Miguel, seguimos firmes, fortes, cheios de fé, porque sabemos que Deus luta por nós, nos sustenta, nos fortalece e jamais nos abandona. Arcanjo Miguel, combate por nós hoje, amanhã e por todos os dias da nossa vida. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Se esta oração tocou o seu coração, escreva agora nos comentários: Arcanjo Miguel, luta por mim. Eu quero ler a sua mensagem e também rezar por você. Se você conhece alguém que está passando por lutas espirituais, envie esta oração para essa pessoa agora. Às vezes,
uma simples oração compartilhada pode transformar completamente a vida de alguém. E não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino das notificações, porque todos os dias publicamos novas orações poderosas que fortalecem a fé, trazem paz ao coração e aproximam a nossa vida da presença de Deus. Que o Arcanjo Miguel caminhe à sua frente, quebrando todo o mal, abrindo seus caminhos e protegendo a sua vida e de sua família. Que a luz de Deus envolva você neste momento e que uma grande paz desça sobre o seu coração. Que a bênção do céu permaneça com você, hoje, esta noite e sempre. Amém.